Ela é rica em sabor, refrescante, docinha, colorida e bonita. Isso sem contar todos os benefícios da melancia para a saúde. Mesmo com tantos benefícios, algumas pessoas se perguntam se é possível ter alergia à melancia. E veremos isso no vídeo de hoje, em Colóquio. Sabemos que alimentos remosos são alimentos que dificultam o processo de cicatrização da pele. Pessoas que fazem tatuagem, colocam piercing ou passam por cirurgia precisam cuidar da alimentação, evitando comer alimentos remosos que atrapalham e podem causar infecções. A melancia é uma fruta que costuma figurar na lista de alimentos remosos ou remosos. Ao mesmo tempo, ela já foi classificada como um dos alimentos que atrapalham a cicatrização. Entretanto, não é todo mundo que defende essa tese que a melancia é remosa. Aliás, isso pode ter a ver com o alto teor de água encontrado na melancia. Há especialistas que defendem que os alimentos ricos em água como melancia, laranja, pepino e sopa de maneira geral podem contribuir com um processo de cicatrização porque auxiliam a hidratação. A justificativa é que para melhorar a cicatrização é importante manter o corpo bem hidratado, pois assim a pele fica mais elástica e a cicatriz fica melhor. Além disso, a melancia já foi apontada como um dos alimentos vermelhos que apresentam potencial anti-inflamatório e devem ter o seu consumo estimulado. Outros integrantes desse mesmo grupo são o morango, o tomate, a cereja e a goiaba. Adicionalmente, a melancia é composta pela substância cucurbitacinae que apresenta propriedades anti-inflamatórias e contribui com a cicatrização ou recuperação de lesões. Embora seja raro, é possível desenvolver uma alergia à melancia. O problema geralmente surge durante a infância, mas também pode aparecer na idade adulta. Os sintomas são parecidos com os sinais de outras alergias alimentares, surgem poucos minutos depois do contato com a fruta. Dentre os sintomas temos tosse, coceira de pele, coceira ao redor da boca, vômito e diarreia. Já uma reação alérgica severa pode resultar na anafilaxia, que pode ser fatal e envolve dificuldade para respirar ou engolir, inchaço da garganta, rosto ou língua, náusea, dor abdominal, vômito, chiado, sensação de tontura e choque. Ao experimentar qualquer um desses sintomas ou algum outro tipo de reação alérgica depois que entrar em contato com a melancia, é fundamental procurar o auxílio médico. Compartilhe as informações.